justamente, eu concordo. Eu penso que no primeiro tempo foi um jogo mais equilibrado. O Comercial teve chances de gols por alguns descuidos que tivemos em termos de marcação. Criamos também algumas oportunidades no primeiro tempo, então eu penso que foi um jogo muito parelho. Logo no segundo tempo a gente voltou um pouco mais à frente, né, procurando um pouco mais o jogo, criamos essa situação do gol na qual tivemos o jogador expulso, finalizamos, né, fizemos o gol, e faltou um pouco talvez de tranquilidade para que pudéssemos colocar a bola no chão, minimizar a jogada que naquele momento era um ponto forte do Comercial, que era a bola parada, né. Na sequência acabamos tomando o gol, abrimos um pouco mais o time, procuramos mais ainda a busca do placar e infelizmente a gente não conseguimos finalizar. Alexandre, sua equipe é uma equipe bem mais jovem que a equipe do Comercial, jogadores mais experientes. Você sai também com pensamento positivo, acredita que a equipe rendeu o necessário, você ainda tentou, colocou o Alex no meio campo no lugar de Jimenez e volante, por essa experiência maior do Comercial, você acredita que isso prevaleceu no final? Olha, são dois pensamentos interessantes, né? Eu saio, claro, triste pela circunstância do jogo, né? A gente poderia ter tido um resultado melhor, principalmente em relação ao segundo tempo, porém eu saio feliz em relação ao desempenho de alguns jovens atletas, no caso mesmo do Alex, que tem apenas 17 anos, como você bem contou, nossa equipe é muito jovem, e para um clássico é natural que sentisse um pouquinho, né, esse peso do clássico. Então, devido a essa situação toda, né, desse desenvolvimento dos meninos, principalmente na segunda etapa, eu acabo sendo satisfeito, no âmbito geral, sai satisfeito. Ferreira, eu percebi, principalmente no segundo tempo, em lances, o Vitor perdia a bola, você perdia a paciência com ele, e a torcida, consequentemente, por causa dos lances errados também. Que falta para o Vitor? Faz uma atuação muito boa no segundo tempo contra o Batatais, no primeiro tempo estranhamente apagado, hoje também fez uma jogada, um chute de longa distância no meio do gol, mas fez uma jogada e chegou a chutar no gol. E em dois lances ali no meio campo, em que todos os atacantes estavam para frente, os zagueiros estavam próximo ali à linha do meio campo e perdeu a bola duas vezes. Você ficou bastante irritado. O que acontece com o Vitor? Ele que já teve ali, né, esse início de Copa Paulista, falta ainda maturação para ele, enfim, o que você pensa sobre ele? Realmente, eu penso que falta um pouco mais de maturidade. E é natural, pois ele é um atleta muito jovem. O Vitor é um atleta talentoso, vem demonstrando isso durante as partidas, porém o futebol hoje ele é altamente dinâmico, o futebol é completo. Costumo dizer que os meus jovens jogadores aqui no Botafogo, a nossa forma de trabalhar é para que eles possam ser atletas de alto nível, né? Para conseguir esse alto nível, o atleta ele tem que ser completo, ele tem que marcar forte, ele tem que ter um poder de assimilação rápida em relação ao que acontece em campo. Eu penso que em relação ao Vitor, só o dia a dia, o trabalho, né? A gente tem uma tendência a parar, a mostrar vídeos, a mostrar o desenvolvimento do atleta, e a gente espera que durante a sequência aí do trabalho ele possa evoluir. Alexandre, você perdeu o Augusto Ramos, terceiro cartão amarelo. Hoje o William seria o lateral esquerdo, substituto normal, natural para a equipe do Botafogo? A princípio sim, é um lateral de ofício, né? Tem bastante facilidade na chegada ao ataque, vem treinando nessa posição, a princípio substituto imediato é o William. Bom, Alexandre, como que você sai dessa... Como que você sai dessa partida, depois do Botafogo ter... praticamente o segundo tempo, depois da expulsão, tentado intensamente buscar o gol da vitória e não ter conseguido. Você sai satisfeito com aquilo que a equipe tentou ou você sai frustrado por não ter conseguido a vitória? Um pouco frustrado pelo fato de saber que a gente fez um bom segundo tempo, dominamos praticamente o segundo tempo, talvez não tivemos um pouco de tranquilidade para poder finalizar. Porém, saiu tranquilo e feliz com a equipe, pois a minha equipe é muito jovem. Não é fácil um atleta disputar um clássico como eles disputaram, né? Eles evoluíram, cresceram durante a partida, né? Então, a partir desse princípio, quando a gente discute essa situação sobre regularidade, que é o que a gente está pedindo para os atletas, eu saio satisfeito em relação a essa regularidade deles. O Comercial sai daqui de Santa Cruz comemorando esse empate como se fosse uma vitória. E o Botafogo? Um jogo em casa. Eu, por filosofia própria, penso sempre em termos de vitória. Pelas circunstâncias da partida, sem dúvida, para a gente não foi interessante. Acho que o ideal seria sair com 6 pontos. O que faltou para o Botafogo fazer o segundo gol e sair com a vitória aqui no segundo gol? Talvez um pouco mais de tranquilidade. A gente teve bastante volume e a gente
nos minutos finais a gente abriu bastante a equipe, tentando utilizar bem as laterais do campo, né? Sabia que o comercial ia se fechar totalmente, conseguimos abrir espaço para que pudesse finalizar, botou um pouco de tranquilidade para que a bola pudesse entrar. Ferreira, hoje a bola aérea é o principal problema da defesa do Botafogo. No primeiro tempo teve um lance também, né, que acho que foi o Celso, que cabeceou a bola, raspou na trave, e o gol também nasceu de uma bola parada, bola aérea também. Não sei se foi meio definição dos zagueiros, enfim, mas o cabeceou sozinho no travessão e na sobra também estava sozinho, né, o zagueiro comercial. Justamente, a gente sabe que hoje as bolas paradas acabam definindo o jogo, né? E o comercial tem esse forte. A bola parada do comercial é uma bola interessante, a gente já tinha discutido, treinamos bastante em relação a isso. E tivemos um pouquinho de dificuldade em relação a essa bola aérea. Treinar mais, estudar mais, treinar para que a gente possa minimizar esses erros. O que falar agora para esses garotos que vêm de duas goleadas, vêm muito bem no campeonato, vêm de dois empates. Ainda não perdeu, o Botafogo vem bem, mas o que falar para esses garotos agora manter a confiança? Não, manter a mesma tranquilidade, manter o trabalho, analisar o que aconteceu, principalmente nesse último jogo, sentar, discutir. Eu penso que é um momento tranquilo, o Botafogo ainda vive num bom momento, né? Eu penso que é momento agora de ter bastante calma, pensar já no próximo jogo a partir de amanhã, no trabalho e seguir aí dentro da nossa meta, dentro daquilo que foi proposto. Bom, Ferreira, agora você ganha de novo mais um espaço para treinamento. Esses hiatos que acontecem dentro da competição, em função desse adiamento do clássico, acabou proporcionando dois momentos onde o Botafogo acaba folgando na rodada. Ajuda ou você acha que seria melhor se tivesse as rodadas seguidas e o Botafogo manter o seu ímpeto, manter o embalo, ou você acha bom você ter esse espaço a mais para poder trabalhar aqui? Eu penso de forma positiva, tem tempo para poder trabalhar, tem tempo para a gente poder analisar, tem tempo para a gente poder fazer algumas experiências, é viável que se faça, pensando já no futuro aí, em relação ao torneio. Então eu penso que o tempo para trabalhar ele é interessante. Existe em relação ao atleta, principalmente aos nossos atletas que são muito jovens, esse ímpeto, querer estar jogando sempre, querer estar sempre em atividade, né? Porém, faz parte do futebol, faz parte do regulamento, e a gente tem que saber utilizar, e eles têm que saber lidar com isso também, faz parte do amadurecimento deles. Alexandre, em termos gerais, você fecha aí a primeira fase do turno, invicto, 12 pontos, apenas um ponto atrás da líder ferroviária. Que balanço que você faz de toda essa campanha, jogadores chegando no meio da competição, jogadores jovens? Um balanço altamente positivo. Se a gente for parar para analisar uma equipe com a média de idade de 19 anos, alguns atletas que não tinham tido ainda oportunidade de disputar um campeonato profissional, não é fácil. Penso que nessa primeira fase, primeiro turno, né, tivemos um ótimo aproveitamento, é o que a gente esperava, e a nossa maior preocupação em relação a esses jovens atletas é para que eles possam manter esse ritmo, né? Porque é interessante você chegar, fazer bons jogos, porém a gente tem que manter. Tem que manter esse bom nível que eles apresentaram nessa primeira parte. Não, até porque foi só nesse jogo, né? A nossa equipe, principalmente nessa bola que você acabou citando, a primeira, foi bem no segundo lance, na primeira nós conseguimos afastar. E a gente sempre tem no treinamento uma saída rápida, onde a gente estabelece que a linha da área é o limite, né, da grande área. E no momento acabaram ficando dois jogadores, que acabaram marcando e dando condição para o Celso, mas dois, se não me engano, do comercial, onde eles tiveram a infelicidade de errar o cabeceio. Então são situações que a gente vem comentando, o próprio Ferreira no treinamento falando bastante, porque as equipes hoje elas estão usando e abusando da bola parada. Né? E haja vista que quando nós fizemos nosso gol, não tivemos nenhuma oportunidade de poder controlar o jogo com homem a mais, né? E logo em seguida teve a falta na lateral, onde, ao meu ver, não foi falta. O jogador usou a malandragem e acabou desviando a arbitragem. Tanto que o Bandeira, que estava bem próximo, não marcou nada. E nessa falta, claro que depois teve a origem, acabamos sofrendo um gol no segundo lance. No primeiro, o rapaz que cabeceou, o João, conseguiu ainda dar um toque, a bola bateu na trave. E no rebote, ele foi feliz no arremate. Então são situações, são dois tempos distintos. Primeiro tempo, a nossa equipe já sentiu a proposta de jogo do comercial. O comercial ia jogando contra-ataque, né, ia tentar explorar a ligação direta no centroavante deles para poder a chegada dos meias. No começo até começou a dar certo, mas depois a nossa equipe começou a marcar e marcar bem.
E começamos a colocar o nosso ritmo de jogo, né, que é bola de toque rápido, de envolvendo na situação de ataque, trocando bem os lados, tanto com o Arnaldo como com o Augusto. E principalmente com o Augusto a gente conseguiu chegar muito na linha de fundo e fazer os cruzamentos, Kaique segurando bem a bola na frente. E no segundo tempo, depois da expulsão, nossa equipe já tinha começado um pouco melhor, mas como eu frisei no começo, não deu nem tempo para a gente começar a tocar a bola como é mais, né? Tenho certeza que se a situação daquela falta não tivesse existido, a nossa equipe tinha controlado melhor o jogo e criado as situações, já que o comercial ia ter que se abrir mais e a gente ia encontrar espaço para contra-ataque. Depois a gente controlou o jogo, tentou, eles foram bem espertos na parte tática, fecharam com 12 de 4 e tentaram explorar a velocidade dos dois meninos que entraram. E a gente marcou bem e acabou também não tendo a felicidade, tanto com o Isaac como com o Kaique, de finalizar gol. Igor, na sua opinião, depois do empate com o comercial, já que não teve tempo entre o gol do Botafogo e do comercial para vocês usarem a vantagem do homem a mais, o que faltou para esse Botafogo conseguir talvez criar chances mais claras, não depender tanto da bola aérea, do chuveirinho na área, conseguir ser mais efetivo para usar de fato essa vantagem numérica em campo e criar mais chances claras de gol contra a equipe do comercial? Mais movimentação, a gente até tocou bem a bola de lado a lado. A gente sentiu que eles estavam marcando em praticamente mano a mano com o Kaique, né, e com o próprio Carlão. Depois com a entrada do Isaac, a gente conseguiu parar mais a bola na frente, né, e fazer algumas triangulações. Mas serve de experiência até para a garotada, né, porque muitos ainda falaram que a garotada não ia conseguir jogar o clássico, né. Então mostraram mais uma vez a capacidade que eles têm, o equilíbrio. Tanto que, com tantos jogadores experientes do lado do comercial, quem foi expulso foi eles, né? E a nossa equipe manteve o equilíbrio, mesmo em algumas situações onde tinha que ter matado a jogada. O pessoal usou também a parte física e eu acho que a equipe estava de parabéns pela situação. A gente saiu um pouco triste, porque a situação do jogo se mostrou que a gente poderia ter vencido a partida até quando ficou com a mais. Mas, como eu falei, serve de experiência, quem vai pra frente, a gente sabe que não cabe aqui. E a gente tem muita caminhada pela frente, vai ter situações parecidas e até adversas, né? Na situação que o comercial se encontrou, a gente pode se encontrar no futuro, então nós temos que ter alternativas para poder sair dela. Igor, eu queria falar sobre um lance que aconteceu ali, numa falta cobrada rápida pelos jogadores do comercial. Vocês, até os jogadores de defesa, começaram a até conversar, mas de forma um cobrando o outro. Essa foi uma das principais erros do Botafogo na partida de hoje, essa recomposição mais rápida do ataque para a defesa, tanto é que o comercial com homem a menos explorava bastante os contra-ataques. Aquela situação foi uma situação de falta na lateral, onde a gente sempre deixa o jogador em cima ou próximo à bola para não deixar cobrar rápido. E como a gente acabou abrindo o nosso setor defensivo, né, ficou o Carlos de um lado e eu praticamente do outro. Quando foi entregue a bola para o camisa 10 do comercial, tinha que ter ficado um jogador, então nós cobramos isso. Porque às vezes, como fala, né, quando a gente fala aqui no clássico são detalhes que definem, são esse tipo de detalhes, esse tipo de atenção. A gente queria já sair para frente, queria fazer o gol o mais rápido possível, estar com o mais. Mas é como falei, serve de aprendizado, porque amanhã depois vamos pegar uma equipe mais madura, uma equipe que está muito entrosada. Equipe aí de nível de Série A, onde a gente tem que estar com toda a atenção possível para poder não sofrer, né, essas adversidades. E a questão de transição, nossa equipe foi bem hoje. Você não foi na transição, porque foi uma coisa que não aconteceu no primeiro tempo lá em Botucuranga. Mas no segundo tempo aconteceu. Mas devido a estar perdendo de 1-0, tem que sair pro jogo. Aqui não, até a expulsão, até criar a expulsão, nossa equipe estava indo e voltando muito bem, tirando os espaços, né, e até roubando bola sem fazer falta. Acho que isso é uma característica da nossa equipe, né, não só pela juventude, mas estamos conseguindo chegar antes do que o adversário e na maioria das divididas ganhando sem fazer falta. Isso é importante. Igor, o Botafogo está em segundo lugar, 12 pontos. Está chegando aí o Lucas Patinho, jogador que tem uma certa habilidade. O jogador já mostrou um futebol aí no passado, que é um pouco diferenciado. Tem o Luca Marchione chegando aí. Você, pelo que o Botafogo fez nessa primeira fase, não sei se você acompanhou os outros times dos outros grupos, até onde você acredita que esse Botafogo vai? Apenas para revelar jogadores? Você acredita que não? Dá para chegar mais longe? Quem sabe até numa final do campeonato? Dá para fazer as duas coisas. Dá para você chegar na final e revelar os jogadores. Acho que nossa equipe já está conseguindo, né, mostrar os bons valores que o Botafogo tem, que foi criado na base.
É claro que eu sempre falo, né? Falo pra eles, né? Quando a gente tá junto, a gente tá muito longe ainda de ser um time cotado a ser campeão. Temos aí os requisitos mínimos, né? A gente tem muita coisa para crescer ainda como equipe. É, acho que você vê, nossa equipe já está mais madura na parte tática. Você sabe que, vocês analisando de fora, que é mais fácil, você vai ver nossa equipe mudando o sistema sem ter que trocar jogadores. É, só um Vitor Ferreira, então todo mundo já está muito atento a isso. É, a gente sai de um 4-4-2 no losango com um 4-3-3 com 2 meias. Daqui a pouco a gente faz 2 linhas de 4. É, com um volante no 4-1-4-1, então são coisas, são situações que são treinadas e que esse amadurecimento faz com que a equipe dentro do jogo acaba nós mesmos ali dentro, dependendo da dificuldade, a gente encaixa a marcação e dificulta o nosso adversário. São situações que a gente analisa algumas equipes como Red Bull, o próprio Santo André, né, são equipes que a gente viu alguns jogos, né, que passou na televisão, são equipes que têm jogadores que a gente conhece, têm qualidade. Mas a gente pensa muito no que a gente está fazendo, de positivo e de negativo, para ir corrigindo. E nos jogos, aos poucos, a gente vai evoluindo, vai crescendo, vai jogando, como eu falo, como uma equipe a ser difícil de ser batida e uma equipe chata quando, na gira do futebol. Quando você vê outras equipes falando que nossa equipe é muito chata, é porque nossa equipe está fazendo a coisa certa. E para ser campeão, nós precisamos melhorar muitas coisas ainda, né? Toque de bola, você ter um pouco mais de controle, muitas vezes você vai encontrar dificuldade, como nós encontramos hoje, nos 2 linhas de 4 do comercial, você não ter a paciência e o equilíbrio para poder rodar bem a bola e ter a infiltração certa, escolher os melhores momentos. Então, são isso, como são, a maioria são garotos, a gente vai evoluindo e quando chegar mais próximo dessas finais, esperamos já estar lá, a gente vai estar muito melhor do que estamos hoje. O Botafogo merecia a melhor sorte no jogo, por um empate sabor de derrota ou para as circunstâncias do jogo, um empate? Não, foi pela circunstância. Até o primeiro tempo estava bem equilibrado, a gente levando uma ligeira vantagem, mas não era também tão grande assim, porque a marcação do comercial estava muito boa, a nossa equipe estava girando bem a bola, criando algumas situações, até porque no lance mais perigoso deles, que a bola chegou a bater na área, foi nós que entregamos para eles aproveitaram, e teve o lançamento, o rapaz está na cara do gol. Então a gente sabe que a gente tem a melhorar, a gente sabe disso. Então, dentro dessa circunstância, saiu todo mundo triste por causa disso. O Sal não foi o jogador mais ganhando de 1-0. Então não deu nem tempo para a gente controlar o jogo, fazer aquilo que nós fazemos de melhor, que é tocar bem, explorar bem as velocidades depois de uma troca de passes de lado a lado, abrindo a defesa do comercial. Não conseguimos fazer isso como nós fizemos com a Ferroviária. Lá nós tivemos um pouco mais de controle, tivemos controle de bola, giramos bem e encontramos muitos espaços, mas saímos os gols e depois conseguimos matar o jogo. Então nós tínhamos muito pensamento para fazer isso, mas não aconteceu devido à rapidez do gol que nós tomamos. Depois, como eu falei, aí teve a ordem do banco do comercial, se fecharam bem, tentando explorar esse contra-ataque, a gente não deu muito contra-ataque para eles. Mas como eu falo, sirva de lição para todos nós, até eu que sou experiente, mas os jogadores jovens, que ninguém se ganha de véspera, não que a gente tinha falado que a gente ia ganhar, mas por estar jogando em casa, a gente sabia que a gente tinha que buscar a vitória, até porque a gente está na caça da primeira posição. Então vamos começar um segundo turno onde todas as equipes hoje já estão melhores, formadas, chegaram, contrataram, então vai ser muito mais difícil do que o primeiro turno.